Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Lina e no vídeo de hoje eu vou começar a compartilhar com vocês um vlog onde nós estamos aqui em Olambra. Nós vamos passar aqui 2 dias e acabamos de chegar aqui, gente. Olha que lindo esse portal. Vou mostrar um pouquinho para vocês. Então, fica ligadinho aqui no canal. Se você é novo por aqui, aproveita e se inscreve no canal para acompanhar todos os vídeos e deixa seu gostei embaixo para mim também, tá bom? Então, vou mostrar aqui um pouquinho para vocês. Daqui a pouquinho a gente está indo para a pousada onde a gente vai ficar e eu vou compartilhando aqui com vocês, tá bom? Então, vamos lá. Aqui é o portal, gente, de Olambra. Olha que lindo. Tão lindo aqui. Eu vou filmar um pouquinho para vocês. Gente, a gente acabou de sair aqui do portal. Estamos aqui ainda no portal, vamos sair daqui a pouco. Agora a gente vai almoçar. Eu vou mostrando aqui para vocês onde que a gente vai almoçar. Vamos estar chegando aqui. Onde que a gente vai almoçar? E eu vou mostrando aqui para vocês. A gente só vai para a pousada fazer o check-in às 14 horas. Então, enquanto isso, a gente vai ficar andando, olhando, comendo. Gente, agora paramos aqui para almoçar. Aqui no centro de Olambra. Estou falando baixo. E a gente parou aqui para almoçar no restaurante Deck 237. Deixa eu mostrar para vocês o nosso almoço. Acabamos de chegar, gente, aqui na nossa pousada, nesse hotel aqui no Shelter Hotel, Shelter Pousada. Eu vou pegar o cartãozinho deles, que eu peguei lá na recepção, para mostrar para vocês. Esse daqui, ó, Shelter Hotel. Falei que era uma pousada, mas é um hotel, gente. Desde o início falando pousada, é hotel. E eu vou mostrar para vocês aqui, tão bonitinho, gente, fica tão localizado. Ai, muito bom. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aí aqui fica a porta, gente. Já de frente para a porta fica o banheiro. Aí entrando aqui, a gente tem essa vista do quarto. Olha que lindo. Nossa, eu amei demais esse quarto. Ficou tão aconchegante, tão fofinho. Tem duas janelas, gente. Essa daqui que dá vista para a avenida. E essa outra janela que daqui a pouco eu vou abrir para mostrar para vocês. Dá vista para o jardim, que é muito lindo. Aqui tem duas camas. Tem essa cama de solteiro. Mas tá com nossas bagunças aqui. A gente chegou, já jogou as bagunças aí em cima. E essa cama de casal é muito linda. Tem um espelho aqui, não é tão grande, mas dá pro gasto. Uma TVzinha ali e um frigobar. A gente passou no mercado, depois que saiu lá do restaurante, que eu mostrei pra vocês, e compramos água, um galão de 5 litros de água. Aí deixa eu mostrar pra vocês a vista. Olha, gente, que bonitinho. Vista pra avenida, ó. Uma das avenidas principais aqui. Muito lindo, eu amei. Deixa eu mostrar outra. Outra igual a essa. Tem essa janela aqui também que dá pro jardim. Deixa eu abrir a porta pra mostrar pra vocês como que é bonitinha a varanda. Olha, gente, que linda aqui a vista da varanda. Tem uns papais noéis. Papai Noel na nossa janela. Ai, que lindo aqui, gente. Eu amei. Aí ali embaixo a gente tem umas cadeirinhas, ó, pra gente tomar chá. Chá da tarde. Eu amei esse hotel. Tem mais cadeiras aqui, ó. Tem um jardim bem bonito. Gente, eu amei esse hotel, uma gracinha. Aí, se a gente mostrar pra vocês, tem um lugarzinho pra colocar as roupas. Eu também vou arrumar algumas necessárias, algumas roupas ali pra não ficar tão bagunçado o quarto, né? Ficar mais ou menos arrumadinho. Eu amei, uma graça aqui. Olha, muito linda. Agora, gente, são 2 horas da tarde e daqui a pouquinho a gente vai arrumar essa baguncinha aqui. A gente vai organizar as coisas e daqui a pouquinho a gente vai explorar a cidade. Eu não sei, a gente não tem um roteiro assim
Pré-definido, a gente vai explorando e eu vou mostrando aqui para vocês, tá? Tem alguns pontos que a gente quer visitar, mas eu vou mostrando aqui para vocês conforme a gente for visitando, tá bom? Agora a gente vai dar uma voltinha por aqui. A gente tá chegando aqui no Boulevard Holandês, que é um lugar onde tem um monte de lojinha, um monte de lugar bonitinho para comer. Olha, gente, como é lindo essas flores. Cada esquina, gente, é uma gracinha para tirar foto. É muito lindo mesmo. Agora a gente vai procurar um lugar, são 3 horas da tarde. A gente vai achar um lugar pra gente tomar uma cervejinha, porque tá um calor aqui. Calor gostoso. Aí tem umas lojinhas. Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês. Gente, a gente parou aqui nesse lugarzinho bem legal, um típico holandês. A gente vai comer uns croquetes e uma cerveja e uma água. E eu vou mostrando aqui pra vocês. Tem uma gracinha aqui, é bem bonitinho. Chegaram, gente, os nossos croquetes holandês. Vamos experimentar. E agora vai chegar também daqui a pouquinho a nossa cerveja. Saímos daquele lugar, gente, onde a gente comeu os croquetes. Uma delícia aqueles croquetes. Estava muito gostoso mesmo. Aí agora a gente está aqui num tipo uma galeria, onde tem um monte de coisa bonita. Tem um lago aqui, uma mini laguinha bem bonitinho. Tem peixes, tem flores, tem plantas. Ai, gente, é muito lindo aqui. Muito lindo. Agora, gente, nós estamos explorando Holambra. Estamos aqui andando, andando e conhecendo os lugares, explorando e descobrindo. As ruínas aqui são tão bonitinhas, lembram um pouquinho o Campos do Jordão. É muito bonitinho aqui. Gente, nesse lago é aquele lago que tem capivara, sabe? Tem duas capivaras aqui, eu vou mostrar pra vocês. Estão se refrescando aqui na beira do lago. Olha que vida mansa. Tô nem aí com nada. Agora a gente parou aqui, gente, para tomar um sorvete de rosas aqui nessa avenida, nesse lugarzinho que é o Boulevard, que é onde tem um monte de loja. A gente está nesse lugar aqui, bem legalzinho, bem bonitinho, que tem sorvete de rosa. A gente tomou um de hibisco e um de jasmine. Uma delícia, muito gostoso. Agora a gente vai voltar lá pro hotel pra gente dar uma descansadinha. São 5 horas da tarde, a gente vai descansar um pouquinho para mais tarde a gente sair para jantar e explorar mais a cidade. Chegamos na pousada, gente. Já são quase 6 horas da tarde, 5 e meia, 5 e pouquinho. E agora a gente tá tomando um vinho, que a gente passou no mercado e compramos vinho e cerveja pra gente tomar, que é um calor. E eu vou finalizar o vlog do dia de hoje por aqui, porque a gente já vai ficar aqui no hotel e depois a gente vai sair pra jantar e eu mostro, coloco algumas imagens aqui de onde a gente for
jantar. E eu vou finalizar por aqui. Mas acompanha, se inscreve no canal se você não é inscrito, para você acompanhar o dia de amanhã, que amanhã a gente vai postar bastante coisa. A gente vai ir nos lugares aí no Campo de Flores e eu vou mostrando aqui para vocês, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!